eu sempre digo que o todo ser é cultura, é diversão, entretenimento, informação, mas tem uma coisa que eu e a minha produção nos preocupamos muito, é com a sua saúde. E nós também queremos cuidar de você, bonitão. Então agora vamos saber um pouco mais sobre um estudo que promete ajudar os casos de câncer de próstata que não respondem bem à quimioterapia. E claro, esse assunto interessa muito a mim e a você também, bonitão. E para nos esclarecer algumas dúvidas, eu recebo o urologista Dr. Daher Shad. Boa noite. Um menino? Ah, você não tem que se preocupar agora com essa história de próstata, menino. Tudo bom, Daher? Obrigado, viu, por ter vindo. Parece que saiu aí, não sei, um novo estudo que pode controlar o câncer de próstata reincidente, que é um filme de terror, a gente sabe disso. No que ele se baseia, esse estudo? Bom, Rony, esse estudo pode realmente trazer grandes novidades, porque até o momento nós sempre acreditávamos que quando o tumor de próstata ele reaparece depois de um tratamento inicial, ou a cirurgia ou a radioterapia, nós sempre acreditávamos que esse tumor já estava numa fase mais difícil de ser controlada. Quando o paciente opta por cirurgia no primeiro momento do diagnóstico, isso quando o tumor é localizado dentro da próstata e nós tentamos a cura. Nós tentamos a cura sempre ou com cirurgia ou com a radioterapia. E o tumor reincidente, aquele que reaparece depois de algum tempo, ele pode reaparecer no local da próstata, principalmente quando é feita a radioterapia, porque não é retirada a próstata, ou mesmo quando é feita a cirurgia, o tumor pode reaparecer. E até o momento nós sabíamos que quem fazia a cirurgia no momento inicial do diagnóstico, se o tumor reaparecer depois de algum tempo, nós poderíamos fazer a radioterapia. Isso já está bem estabelecido. A novidade é que agora, com a radioterapia sendo o tratamento inicial, quando o tumor ressurge no paciente, normalmente o ressurgimento do tumor localizado ainda na próstata, nós não tínhamos a cirurgia como uma ferramenta útil no dia a dia, aplicável aos pacientes. Isso principalmente porque acreditávamos que tinha muitas complicações a cirurgia nessa situação. E são muitos os pacientes que passam por isso, porque todos devem imaginar como que é ter um diagnóstico de câncer de próstata e saber que vai ter que ser submetido a uma cirurgia que tem suas complicações. Então, muitos pacientes optam pela radioterapia no início, mas infelizmente a radioterapia não elimina o tumor em todos os casos. E agora nós sabemos que se o tumor reaparecer, nós podemos utilizar a cirurgia com bastante segurança. Tem alguns detalhes importantes desse estudo. Então, esse estudo é um estudo de revisão. Estudo de revisão é quando não temos definido, os especialistas não conseguem definir o que fazer naquela situação e se resolve estudar a maioria dos estudos de grande porte e tomar uma decisão a respeito daquele assunto. Então, foi liderado pela Associação Europeia de Urologia, juntou vários pesquisadores do mundo todo. Eu fui escolhido como o autor principal, mas porque eu estava trabalhando no Memorial, que é um hospital em Nova York. O importante desse estudo foi conseguir trazer junto esses grandes especialistas que são realmente referência na área. Que eles fizeram? Eles juntaram os principais estudos, que são 40 estudos no assunto, 40 estudos principais, partindo de mais de 500 estudos a respeito do assunto. Então, é um assunto bastante complexo. Mas, resumindo, se conseguiu chegar a um dado bastante interessante, até surpreendente, por isso está tendo uma divulgação bastante importante de realmente a gente passar isso para as pessoas, porque até para os médicos está sendo uma novidade. Para você ter uma ideia, semana que vem nós temos um congresso da Associação Europeia de Urologia e congrega os urologistas do mundo todo, e esse estudo recebeu o prêmio de melhor estudo publicado no ano de 2011 nessa revista. Então, não é porque o estudo foi
melhor feito do que os outros. É porque é um assunto que pode impactar na vida de muitas pessoas. Olha, na verdade, essa opção inicial pela química, pela rádio, terapia, é porque todo mundo imagina os efeitos colaterais. A impotência, a incontinência, enfim, deve ser por isso, né? Porque é tão mais simples. Eu acho que as coisas cirúrgicas para mim são as que curam. Eu tenho isso na minha cabeça. Tá, corta, tira fora, está resolvido. Não é? E as pessoas se assustam muito com isso, né? Com certeza. E esses efeitos colaterais não são tão frequentes assim. Exato. E isso é um tópico muito importante que você comentou, Rony, porque quando se iniciou a se fazer essa técnica cirúrgica, até é interessante comentar que a técnica cirúrgica, nessa situação que a gente está comentando, o tumor que reaparece depois da radioterapia, é praticamente o mesmo da técnica cirúrgica da cirurgia habitual que é feita. Por isso também é surpreendente para muitos urologistas. Agora, quando se tentou fazer essa cirurgia no passado e praticamente se abandonou, que acontecia? A própria cirurgia, a técnica cirúrgica dessa fase inicial do tumor também estava em desenvolvimento e cresceu muito, como você mesmo falou. E a preocupação de incontinência ou de impotência ainda existe, com certeza, mas é muito menor do que os dados de 30 anos atrás. 30 anos atrás, na medicina, é ontem, é muito pouco tempo. Esse estudo que ganhou o prêmio foi um estudo que juntou os casos de 30 anos atrás até hoje. E a gente conseguiu demonstrar que os casos iniciais tinham complicações enormes, realmente enormes em comparação às complicações de hoje. Ainda existem as complicações, é certeza, mas a radioterapia, por exemplo, também fornece. Um dado importante que a gente precisa lembrar é que quando a gente aplica a cirurgia nessa situação, qual a outra opção que o paciente tem? Então, ele tem um câncer de próstata que reapareceu depois de fazer a radioterapia. A outra opção, além da cirurgia, como ele já fez a radioterapia, dificilmente se consegue fazer de novo. Existem algumas técnicas, mas é bem mais complicado. Então, além da cirurgia, ele tem a outra opção que chama hormonioterapia. É um tipo de quimioterapia que não elimina o tumor, só consegue contornar e controlar esse tumor por alguns anos. Mas é certeza que ele vai reaparecer e desenvolver, acabar causando a disseminação e as metástases. Então, a gente está comparando um tratamento potencialmente curativo, que é a cirurgia, com um tratamento que não é curativo, que é esse hormônio que é utilizado. Todos aqui que estão ouvindo, que passaram por isso, sabem do que eu estou falando, é uma medicação muito utilizada atualmente. Então, é a única opção que o paciente tem atualmente. E a diferença de quimio e de radioterapia? Isso é um assunto importante. Hoje em dia, a gente pode até associar a quimioterapia à radioterapia para tratar um tumor localizado. Então, sempre quando a gente fala de radioterapia, a gente sempre está pensando, vamos atacar um tumor localizado em algum local do organismo. A quimioterapia, não. A quimioterapia é numa fase normalmente mais avançada que o tumor já espalhou pelo organismo. Agora, atualmente existe a associação dos dois, a quimioterapia mais a radioterapia, para potencializar o efeito da radioterapia num tumor localizado. Agora, nesses casos que o tumor reaparece, nós utilizarmos uma medicação, por exemplo, esse tipo de quimioterapia chamado hormonioterapia, isso causa um bloqueio hormonal no paciente que impede totalmente a atividade sexual. Então, a gente compara uma cirurgia que pode causar uma perda da atividade sexual com um tratamento que vai bloquear em 100% dos casos. Então, por isso que realmente está sendo uma mudança bastante interessante. Existe um número percentual para dizer dessa sequela? Sim. Na cirurgia? Sim, essa cirurgia no tumor que reapareceu ainda é mais alto do que a cirurgia primária. Primária, aquela feita no início, mas está se aproximando muito. Então,
Atualmente, esse dado mais atual é por volta de 50% tem algum impacto na atividade sexual e por volta de 10% dos casos tem o problema da incontinência, da perda de urina. Isso é muito melhor do que os dados iniciais. Para se ter uma ideia, no início dessa técnica era 100% de incontinência e 100% de impotência. Isso 30 anos atrás. Agora, um dado importante, Rony, a comentar, é que essa cirurgia, como nesses últimos 30 anos só foi realizada em grandes centros, ela não deve ser utilizada rotineiramente ainda, porque realmente quem fez essa cirurgia são esses especialistas que se esforçaram em querer provar e acreditaram naquilo, e hoje estão provando. O que eu acho é o seguinte: a medicina hoje, você como médico sabe disso, mais importante é a preventiva. Então, acho que a gente devia, e no caso você como urologista, devia induzir essa coisa que é tão importante, né? Salientar o acompanhamento clínico, os check-ups anuais, como eu e tantos outros fazem, porque se for detectado qualquer problema no começo, não vai ter problema nenhum, nem de incontinência, nem de impotência, nem de nada, porque é uma coisinha pequenininha e fácil de se resolver. Até hoje, por robótica e tudo. Quer dizer, seria bom a gente passar isso, né? Exato, você disse tudo. Para se ter uma ideia, a gente não estaria nem com essa preocupação do tumor que reaparece se tivesse um controle melhor e o homem tivesse o hábito de se cuidar mais, como a mulher tem com o ginecologista dela. Se o homem tivesse esse hábito de se realmente preocupar com a sua saúde, nós curaríamos o tumor muito mais frequentemente no primeiro tratamento. E a gente não estaria tão preocupado com esse segundo tratamento, que é o caso desse estudo atual. Então, você disse tudo. Realmente, a prevenção para câncer de próstata é relativamente fácil, apesar do exame do toque ainda ser necessário. Mas o exame do PSA, que é um exame de sangue, esse exame é um dos melhores marcadores tumorais que existem. Então, você pensar em qualquer outro tumor no organismo, poucos têm um exame de sangue simples que se pode fazer e dizer o que está acontecendo com aquele órgão. E a próstata tem. Só para comentar, hoje tem uma certa discussão de como a gente deve utilizar esse PSA. E apesar dos grandes grupos tentarem reforçar essa utilidade do PSA, existe uma força contrária que diz que a gente, utilizando o PSA e os exames preventivos, a gente acaba diagnosticando muita gente com câncer, isso aumenta muito os custos, os riscos dos tratamentos, mas isso está sendo muito combatido por todas as sociedades urológicas, porque a gente tem uma frase que um urologista americano sempre diz, que o PSA salva vidas. Então, esse exame de sangue, um exame simples, salva vidas. Muito obrigado, Dahir. Muito obrigado, Dahir Shad, urologista, que nos trouxe hoje novidades sobre câncer de próstata. Aprendemos muito. Eu te agradeço.